Olá, meu povo, tudo bem? Eu sou Ney Leville, líder de negócios Natura, e hoje eu vou falar de presente essencial e presente caiaque do Ciclo 12, essa revista que está um maior sucesso. Lembrando que Ciclo 12 é a revista número 2 aí, ciclo, né? Segundo ciclo do Dia dos Pais. Temos promoções maravilhosas, tem presente que está nas promoções imbatíveis com oportunidade de bons lucros, tá? E hoje eu vou falar de três presentes essencial do ciclo 12 e três presentes de caiaques também do ciclo 12, tá bom? Antes disso, tá curtindo o meu canal? Se inscreva, deixa o seu like, se tiver dúvida, manda pra cá. Pode ter certeza que eu irei te responder. Então vamos lá, gente. Hoje eu vou começar falando aí do primeiro. Olha só, o primeiro presente que eu vou falar é essencial clássico. Infelizmente, eu não vou mostrar um dos produtos porque eu acabei emprestando, né, para uma consultora que o presente dela, a caixa dela chegou e faltou a caixa de sabonete do presente essencial clássico. Opa, vamos colocar assim. E aí ela acabou me falando, né, e ela tinha que atender a cliente dela imediatamente. A gente já sabe que não dá para perder cliente, né, gente? Então, pedido de uma consultora, quando a gente pode, a gente vai lá e ajuda. Ela abriu a reclamação na Natura, o produto talvez vem depois, ou se não vem um desconto no boleto dela, e depois ela acaba aí se acertando comigo, tá? Então, ó, hoje eu vou falar desse presente aqui. Já sabemos que Essencial Clássico é um sucesso de venda. Ele veio nas promoções imbatíveis do ciclo 11. E agora é a oportunidade que temos de pegar ele com três produtos, ou seja, ó, perfume, Deo Corporal, que é esse aqui, ó, tá? Mais uma caixa de sabonete com duas unidades, como está aqui. Esse presente inteiro, gente, de R$ 291,70, quase R$ 300, por R$ 174,90, com uma economia de R$ 116,80. E temos ainda a oportunidade de fazer venda dele agora no ciclo 12, porque logo, logo sai da campanha Dia dos Pais, e aí volta para o preço normal. Quanto custa só o perfume de essencial? Fica de olho, porque é sucesso de venda, esse presente vende muito bem. E é um presente que dá para fazer bons lucros, tá? Agora eu quero te mostrar também este outro presente aqui de essencial, ó. Esse aqui. Gravei vídeo dele, eu não abri porque eu pretendo vender, né, gente? A gente também tem que vender e fazer grana, né? Não dá para manter só mostrando, a gente tem que fazer venda também. Presente Natura Essencial Intenso, que vem aí só o Deo Parfum, 100 ml. De 213 por R$ 138,90, com uma economia de R$ 74,10, tá? Presente para pais que deixam sua marca com muita elegância e sofisticação. Ô, gente, que maravilha, né? E já sabemos que Essencial Intenso vende muito. Ele é esperado também. Outro dia tinha alguém procurando e eu falei que eu tinha. E agora chegou aí a oportunidade de quem estava procurando aproveitar e comprar e usar e ficar maravilhosamente aí, cheirosíssimo, tá? Então, ó, por R$ 138,90, presente Natura Essencial Intenso, certo? Vamos lá. Agora eu vou pular para caiaque e vou deixar um essencial para a última revista do. Opa, para o último minuto aí, tá? Então, é tanta revista, é tanto produto, é tanto presente que a gente acaba se atrapalhando, né, gente? Eu vou falar de presente caiaque pulso. Duas opções, olha só, gente. E lembrando que esse presente, ele está nas imbatíveis, ó. Deo Corporal, shampoo cabelo e corpo de 100 ml e a colônia. Aqui é um presente. Só esse é outro presente. Nós temos duas opções de presente: presente sacola mais colônia e presente sacola mais os três produtos. Vai mudar preço? Claro. Mas você já viu que tá nas promoções imbatíveis esse presente? E você vende, ó, só o presente colônia por R$ 89,90. Tira 30%. Quanto fica? Vai lá nas tuas promoções imbatíveis e dá uma olhada quanto sai o presente para você com três unidades, ou melhor, com três produtos diferentes: colônia, shampoo, cabelo e corpo
ideal corporal. Então vale a pena você vender uma colônia, claro, se vendesse, melhor ainda. Mas vale a pena vender uma colônia e o dinheiro que o seu cliente te der da colônia, você investe na promoção imbatível, que aí você entrega a colônia pro seu cliente e fica com dois produtos para fazer novos presentes e novas oportunidades de lucro, tá? Fica de olho. Então, ó, só a colônia R$89,90, ou seja, a colônia mais sacola. Presente com os três produtos, R$124,90, economia de R$80. Fica de olho na promoção imbatível que vale muito a pena, tá? Presente com ritual completo de perfumação, que se inicia no banho, mostra o impacto do frescor em você. E eu adoro caiaque, como eu já falei, né? É raríssimo eu sair do banho e não passar um caiaque. Quando não é caiaque, eu gosto também dos frescores, tá, gente? Só contando aí pra vocês. E aí, agora nós vamos falar de presente caiaque aventura. Duas opções também, olha aqui, gente. Eu tenho opção só colônia com sacola por R$94,90. Lembrando que os caiaques pulso, aventura, e o clássico, quem mudou foi só a embalagem, a fragrância continua a mesma. Estou recebendo aí algumas mensagens de projetar. Quanto tempo fica na pele, gente? Duração. A duração de caiaque na sua pele é aproximadamente de 8 horas, tá? Perfumes é de aproximadamente 10 horas. Se tiver algum que passa de 10, ô, maravilha, gente! Mas aproveita, porque é bem comum a gente não sentir depois de algum tempo, de quando a gente vai acostumando com aquela fragrância, a gente acaba, né, acostumando. Então é normal que você não sinta, não é o produto que não tem cheiro, que não tem valor, que não tem projeção, ou que não tem duração, ou que não tem fixação, como você achar melhor. Mas ele é normal você não sentir. Mas qualquer pessoa que chegar próximo de você, que te der um abraço, que for te dar um beijo, vai sentir você. Hoje de manhã eu fui na casa de duas amigas e eu usei o caiaque clássico. De verdade, gente. Quando eu cheguei, que eu cumprimentei as duas, eu ouvi das duas no mesmo, na mesma velocidade das respostas. Nossa, como você está cheiroso! Que perfume é esse? Né? Ninguém sabia que era uma colônia. Eu falei, estou usando o caiaque. Até brinquei, eu falei assim, caiaque, quem mudou foi só a embalagem, a fragrância continua a mesma. Então, ó, fica de olho, tá? Nós temos aí o presente caiaque aventura, só colônia com sacola, por R$94,90, R$45 de economia. Ou também nós temos o presente que vem colônia, sabonete, gel corporal e sabonete e gel 2 em 1 para barba e pós-barba 100 gramas. Que são esses aqui, ó, meu povo. Esse aqui é outra opção de presente, ó. Três produtos, mais a colônia, quatro junto aí, com uma sacola. Já sabemos que caiaque vende muitíssimo bem. Olha só, gente, R$144,90. E eu te pergunto, quanto custa só a colônia caiaque? R$139,90. R$139,90, pra você, né? Tira de R$144,90, R$139,90. Você tá levando gel corporal, barra de sabonete e um produto para barba e pós-barba, com uma diferença minúscula, né, de valores, tá bom? Um presente que traduz energia e frescor com um ritual completo de perfumação para banho e cuidados com a barba. Olha que maravilha, gente. E aí eu queria falar também deste outro presente caiaque, que é um sucesso. Presente caiaque clássico. Ele vem três produtos. É, ó, colônia, caixa com duas barras de sabonete e um shampoo cabelo e corpo de 200 ml. Lembrando que o sabonete e o shampoo ficarão em linha, está aí na página da revista, tá? Tem preços individuais. Você está levando os três produtos de R$191,70 por R$149,90, com economia de R$41,80. É a mesma pergunta que eu faço. Quanto custa só a colônia de caiaque clássico? R$139,90. Você está pagando neste presente R$149,90, ou seja, tem seu lucro também, tá? Se você for consultor. Mais ou menos aí uma diferença de R$10. Um presente que traduz a energia da água para você.
um presente que traz a energia da água para você em um ritual refrescante de banho e perfumação. E já sabemos que caiaque é um sucesso de venda. Então aqui nós temos três presentes caiaque, tá? Clássico, aventura e pulso. Lembrando que pulso no ciclo 12 faz parte das promoções imbatíveis e dá para você ganhar mais, ter oportunidade de bons lucros. E agora chegou a vez aí de falar do último presente que eu deixei para agora, só pra gente dar uma relembrada e falar um pouquinho dele. Eu vou falar de essencial miniatura, de presente miniatura essencial exclusivo. Ele vem, gente, ó, começando por esse aqui, ó. Shampoo condicionante de 75 ml, mais, opa, cadê? Aqui, mais uma miniatura de essencial exclusivo 25 ml. E aí eu já te pergunto, quanto custa só uma miniatura? Já essa miniatura vai lá pra cima, pras minhas miniaturas, porque eu faço coleção, gente. Então esse presente ele é meu. Tô te mostrando, já te mostrei, tô relembrando aqui pra você. De R$121,30 por R$82,90, com uma economia de R$38,40 enquanto durar o estoque. Se você é como eu, que adora miniatura, aproveita, sabe por quê? Esse presente está tão lindo, gente. Se eu ganho um presente desse, eu juro pra você que eu daria muitos pulos, porque eu amo miniatura, tá? Então, R$82,90, economia de R$38,40, enquanto durar o estoque. Ele vem um shampoo condicionante, 75 ml e exclusivo, e uma caixa especial, gente, que é essa aqui, ó. Olha que linda. Fez assim, tá? Depois que você usar o produto, você pode usar ela aí pra usar da maneira que você achar melhor. O legal de essencial, ou melhor, dos presentes Natura, é que os produtos vêm cada um na sua embalagem, ó. A colônia, o perfume vem aqui, o outro vem aqui, e a caixinha vem aqui, e os produtos que vêm cada um na sua caixinha. Se eu quiser vender separadamente, eu posso sim, porque vem separado, tá? Então é isso, povo. Hoje eu vim falar de presente essencial do ciclo 12, presente caiaque, três opções. O clássico aventura e o pulso. E também para falar de presente essencial. O clássico, o exclusivo e o intenso. Seis presentes de muito sucesso aí do ciclo 12, tá? Um grande beijo e tenha muito sucesso. Até porque nós merecemos, né, gente? Beijo!